Tá gravando, Elias? Tá, né? Você acompanhou isso na vida do seu pai? Isso ainda não, frustração de descer do altar e... Ele é o filho mais velho da Silvana e do Oséias. Tem duas irmãs, um irmão, tem 20 anos e há cerca de 2 anos vem se destacando como um pregador da palavra de Deus. Meu amigo Felipe Lopes. Confere aqui a... Sétima. É isso mesmo? É isso mesmo. É? É isso. Ô Felipe, você tem 20 anos? 20 anos. Vou fazer uma pergunta para você assim, já direto na bucha, já para arrebentar. Você só tem 20 anos. Você já sabe se pregador é o que você quer mesmo ser ministerialmente? Na verdade, não foi escolha, né? Deus veio fazendo promessas, veio usando gente. Ah, é? A gente veio seguindo. Você não acordou assim de manhã e falou, não. A partir de hoje eu vou pregar, não? Foi assim, não? Deus fez promessa, veio usando pessoas para falar comigo. É. E aí o tempo veio passando, as coisas veio acontecendo. Que você era, tinha se chamado para pregação, sim, e tal. E como que foi isso para você? Difícil, porque eu sou muito tímido. É. Tinha muita dificuldade, hoje um pouco menos. Mas tinha muita dificuldade em falar ao público. De encarar o público assim, de falar e tal. Para alguém que é jovem e é pregador, qual que você vê sendo a maior dificuldade? Maior dificuldade. Você chegar na igreja assim, tá aquela pastorada toda atrás. Cara. Por ser mais novo e aí no púlpito, principalmente hoje, ter muito pastor antigo na igreja, o jeito de se vestir, o jeito de falar com o povo e os pastores interpretarem. A linguagem do jovem é diferente e tal. Dá uma tremidinha nas pernas ainda? Deixa eu contar uma coisa que é muito interessante. Eu uma vez encontrei um grande pregador, conhecido aí no Brasil todo, anos de ministério. Eu compartilhei isso com ele, né? Eu falei, pastor, eu já prego há bastante tempo, mas de vez em quando eu vou ao altar assim, eu sinto assim tremer as pernas, né? Me dá aquele medo assim. Aí ele falou pra mim assim, que pena que é só de vez em quando, tem que ser toda vez. Eu fiquei sem graça com o cara, acredita? Tem que ser toda vez, você tem que sentir temor, aquele peso, né? Aquele temor, você está falando, está representando o céu ali, né? Mas ser filho de pregador influencia nisso ou não? Influenciou um pouco de você, você ver isso, ver teu pai ministrando? O Felipe é filho do pastor Oséias Lopes, pregador conhecido no Brasil todo aí. Foi bom para você ou é ruim para você quando você chega aí? É bom... Mas ao mesmo tempo dá uma responsabilidade. Porque tipo assim, todo mundo olha o pastor Oséias Lopes e acha que o filho tem que ser a mesma coisa. Na verdade não é, cada um tem seu jeito, cada um tem seu chamado, cada um prega do seu jeito. É bom porque tira dúvida, mas tem a responsabilidade. Mas cá entre nós, você dá uma imitadazinha no pai ainda, não dá? Algumas coisas Algumas coisas é igual. É. E na hora de preparar uma mensagem e tal, assim. O velho é teu Google, não? Eu corro pra quem tem bagagem. É. Que legal isso. E você tá estudando também, né? Sim. Terminou, né? Sim, terminei agora ano passado, em janeiro. É? O que você fez? Prótese dentária. Ah, que legal. Na área da odontologia. Tem uma coisa profissional também. Na verdade, eu sempre quis, né? Seguir na área da odontologia. Ah, é? E aí veio, como Deus fez a promessa, e se cumpriu de ser pregador. Mas eu sempre quis ter uma... profissão. Você vai conciliando as duas coisas, tal, de pregar, também cuidar da sua vida profissional. Que você sabe que é uma preocupação mais recente também, né? Antigamente a pessoa entendia ministério como uma renúncia total de vida. Não estudava, não pensava não fazia outra profissão, só pensava em pregar e etc e tal. Como pregador, o que você vê para o futuro assim? Se eu te perguntasse, daqui 10 anos, como você se imagina como pregador? Eu perguntei já agora há pouco se é isso que você quer mesmo para a sua vida. Isso já é uma coisa definida? Sou pregador? É o que eu quero, porque tipo assim, nunca foi algo que eu planejei. Veio acontecendo, mas aí a gente vai se entregando, vai fazendo e vê que é o que a gente gosta, é o que a gente quer mesmo. Daqui 10 anos é o que eu quero, continuar pregando até... É, você pensa em pregar, crescer ministerialmente, né? Alcançar muita coisa. Na pregação e etc. Por ser jovem, as pessoas te convidam mais para eventos jovens ou não? Eventos mais de jovens? Eventos jovens, sim. É. Congresso de adolescente, de jovens, retiro. Ah, é? E você também entende assim também que o ministério está indo para esse lado também? É seu público-alvo? O pessoal leva mais para os jovens. Eu acho que é mais difícil, ou então o pessoal vê que é mais para jovens pela idade.
Entendi. Por ser novo, aí convida mais para jovens. Mas, tipo assim, para onde convidar eu vou. É pregador da palavra, sim, né? Sim. Mas tem algo da palavra que te cativa mais, que mexe com o seu coração? Eu, por exemplo, eu não consigo ler Davi sem imaginar pregando alguma coisa sobre ele. Se eu estou lendo uma história de Davi, já vem mensagem sobre Davi. Você tem isso também, assim? Sim, de ler um versículo, ler um texto e já pensar numa mensagem. Já pensar numa mensagem. Mas tem uma coisa preferida, um assunto, um lado? Um personagem que eu gosto muito é Paulo. É. Você começou a ler algumas coisas de Paulo, você já começa a anotar. É um cara que inspira muito o ministério de Paulo. Você falou a palavra inspiração. Além de teu pai, você se inspira, ouve outros, ouve pessoas. Quem você ouve na atualidade, além do Oséias Lopes? Tem que falar que ouve o pai aqui, porque senão... Além do meu pai, né, já acompanhei ele sempre. Mas dois pregadores que eu ouço bastante, admiro, que tá agora pregando muito, a gente conhece bastante, é o pastor Gilmar Fios e o André Matias. Uhum. São pregadores que te inspiram, você gosta do estilo, do jeito. É referência para a nossa geração. É referência, né? Referência. Você acompanhava teu pai, assim, de viagem? Sim. Chegou a viajar com ele para congresso, assim? Bastante. Ver teu pai pregar naquele congressão, assim, e Deus descer na casa e tal? Você acompanhou isso? Viajei bastante. Na época de escola, quando não era tão, assim, tão pegado, viajava bastante. Aí depois que vai crescendo, né, comecei a fazer o curso, aí era mais viagem próxima, né, não era mais perto. Mas eu disse de você ver teu pai no congresso assim, Deus descer, almas se converterem, mas você viu frustrações também do pai? Já, tipo assim, ele mesmo sair do congresso e falar, não foi do jeito que eu esperava, não foi do jeito que eu queria. E ele tinha essa coisa de falar com você, hoje não foi legal. Antes de eu começar a pregar, ele sempre falava, hoje não preguei nada, hoje foi bom demais. É. Aí hoje, como pregador, você entende o que significa hoje não foi legal e... Antes eu não entendi, tipo assim, pra mim pregou normal como todos os outros dias. Mas aí hoje eu entendo um pouco mais do que quer dizer. É que no caso do pregador, o pastor local, quem dirige uma igreja, ele prega lá todo domingo, toda terça-feira, dá ensino, etc. O pregador visitante espera-se algo dele, né? Espera que ele coloque chegue. Uma responsabilidade que às vezes nem é dele, né? Não. Acabou a energia, não tá legal, um caminhão passou e derrubou o poste de luz, bagunçou tudo, criou uma situação. Ele mesmo não tá bem, né? E aí vai para pregar e acontece alguma coisa. É. Você acompanhou isso na vida do teu pai? Já, não tá legal, recebeu uma notícia ruim. Já. E tem que pregar pelo compromisso que tem com o povo. Sim, sim. E você ali, meu Deus, parece que não tá indo. Já. É mesmo? Aquela reação do povo, né? Você não viveu isso ainda, não? De frustração, de descer do altar e, rapaz, hoje... Algumas meu povo, vezes. Ainda bem que meu pai não tá aqui. Algumas vezes, tipo assim, mais pela reação do povo mesmo, né? Aquele culto que você vai, chega... Não, hoje vai ser bom, tá? E quando acaba não é do jeito que você esperava. Queria que você deixasse para quem está do outro lado aí, meninos e meninas, porque nós estamos vivendo um tempo em que não só meninos, mas meninas também estão se destacando na área da pregação. Nós estamos vendo muitas moças pregando e muitos rapazes pregando. Queria que você deixasse para essa galera uma reflexão sobre esse tempo que a gente está vivendo, esse tempo de... Uma geração nova que vem de pregadores aí, você, por exemplo, com 20 anos, a gente está vendo meninos com 18, 19, 24, 25 anos pregando. Como que você vê isso? É um tempo diferente, é um tempo novo? Ou pode ser só um vento? Não, eu acredito que é um tempo novo que a gente está vivendo, sim. Até pelo trabalho que a gente faz aqui do LPC, eu vejo nos jovens mesmo, até pelos pregadores e cantores novos que está surgindo, principalmente pregador, alguma chama dentro dos jovens mesmo, tipo assim, eu quero ser pregador, eles estão se entregando mesmo, buscando isso, e eu acredito que não é só algo temporário, não é só um momento, pelo tempo que veio vários pregadores surgindo, eu acredito que é algo que a gente quer mesmo, para ficar mesmo. O que é esse, como que é esse projeto que você desenvolve aí do LPC? LPC tem a sigla, né? É Loucos por Cristo. A gente começou faz 3 anos. Começamos aqui no condomínio mesmo. A gente fazia lá embaixo. No condomínio que você mora? No condomínio que eu moro. Uhum. E aí a gente começou a fazer aí mais 4 pessoas. A gente lia a Bíblia, cantava um louvor, orava e ia embora.
Aí o pessoal começou a olhar, chegar mais gente, chegar criança, porque é um condomínio que tem bastante jovens. Que legal. Aí o pessoal veio chegando, e aí por eu ter bastante aluguel na escola, tal, aquele negócio de convida um, foi crescendo. E a gente tá com média. Quando acontece, fala pro pessoal aí. Quando toda quarta-feira, às 7h30, rua Dona Neuza Goulart Brizola, condomínio Bahia, no Vila União, às 7h30, em Campinas. Ah, que legal, que legal. Felipe, muito bom estar falando contigo aqui, uma coisa mó legal mesmo. É interessante essa coisa de você ver uma geração que vem aí. A gente fica muito feliz, emocionado de ver filhos de pregadores se tornando pregadores também, sabendo que a obra não vai parar, vai continuar, e jovens, meninos e meninas que vêm com essa pegada toda. Amém. Muito bom estar aqui.